e muito bem-vindo. Se já é de casa, bora para mais um vídeo. Oi, Di. Cuida! Cuida! Olá, bom dia. Começando mais um vlog. Hoje é sábado. Eu ainda vou editar o vlog de ontem para postar aqui no canal. Com certeza esse vlog eu acho que vai sair hoje. O de ontem, né? Foi sexta. E hoje vai ser um vlog de comprinhas. Eu vou sair mais tarde, não agora. Primeiro vou fazer o almoço. Mas eu não vou levar o meu celular, vou deixar o celular em casa. Não sei se eu vou levar. Se eu levar, eu levo. Se eu não levar, eu não levo. Eu vou comprar algumas roupas pros meninos. E eu não posso levar eles porque não tem como levar, né? Porque é distante e pra levar de ônibus não é muito legal. Então eles vão ficar em casa, os três. Vai ser rapidinho. E eu volto com o Isaías, ele vai estar lá me esperando no centro. Eu compro e a gente se encontra e vem juntos na moto. E chegou uma caixa pra mim aqui, hoje, ó, sábado. Chegou uma caixinha na transportadora. Mais chazinhos, olha só. Mais chazinhos que chegaram. Eu tô usando o vermelho. Tô usando o Lymph Chá. E chegou mais um kit que a minha amiga Alexia mandou. Tem bastante aqui. Graças a Deus, vou tomar bastante chá. Tem me feito muito bem, já falei pra você, né? Mas continuo compartilhando. Não só no meu peso, né? Porque eu ainda não vejo, assim, o bucho diminuir. Mas, assim, no humor, na força, no sono. Então, eu não quero mais parar de tomar esse chá. Não é uma coisa, tipo, gostosa, porque não é Nescau, né? Não é refrigerante, é chá. Eu nunca vi chá ser gostoso. E eu não coloco açúcar. Eu tomo ele puro. Tenho também do sono. Tenho o azulzinho do sono. Que veio na primeira caixa, né? Não veio. Mas eu mostrei lá no vídeo que eu vou deixar aqui embaixo pra você assistir. Se você não viu ainda. Agora eu vou trabalhar, vou editar. E depois eu volto aqui pra gente conversar na rotina do dia. Bora, cuida! Eu tô limpando aqui meu quarto, vou aproveitar pra mostrar pra você como é que tá a minha cama, olha só. Essa é a minha cama, eu virei ela pra limpar aqui embaixo, porque a pretinha tá com mania de fazer cocô debaixo da cama. Vamos ensinar ela que isso é errado. Mas olha só, a minha cama, quando eu comprei, eu não prestei atenção no material, né? Mas olha só, ela tá toda se acabando, ó. Não sei se é pelo tempo... Mas esse é o forro dela. E olha só, esse é o tantinho de acolchoado que a cama tem. Aqui tudo é isso aqui, ó. Nada. Por isso que a gente tá querendo comprar outra cama. Mas não vai dar certo agora, como eu contei no outro vlog pra você. Que a gente já tinha tudo combinado na nossa cabeça, mas não deu certo com a loja que a gente ia comprar. E agora é continuar com a nossa, né? Como eu falei, quando não der mais pra dormir nela. Que ela tá bem fininha já, o colchão de cima, né? Que na verdade não é um colchão. É só um enchimento. Na época a gente não prestou atenção nisso. Compramos de catálogo. E quando chegou, a gente se alegrou com o que chegou, né? Ela foi bem carinha. Foi mais de R$1.000 na época. Mas já fazem 3 anos. Então, é isso. Tô aqui limpando o chão, já passei 2 vezes o mop. Tô só terminando agora com cheirinho. E já vou começar o almoço, que eu tenho que sair pra encontrar com o Isaías. Mas eu gosto de deixar a casa limpa pros meninos ficarem com tudo limpinho. Ele espera só eu arrumar a cama pra ele vir bagunçar. Esse é o Luigi. Né? Já estou arrumada para sair e a casa vai ficar sob o comando do Berg. Vai ser bem rápido que a mamãe vai. A mamãe queria levar eles, mas não vai dar hoje. Era só para me levar, esse menino é chato. Mas na próxima vez vai dar certo. Hoje a mamãe vai só. Vou encontrar com o Isaías lá. Acho que eu já falei aqui, né? Vou com esse vestido.
Que é a minha farda. Eu uso ele direto. Meu fardinho nacional. E eu vou de chinela mesmo. Nacional. Vou desse jeito que eu tô. Só fiz a maquiagem mesmo. Mas vai só. Vai ver que nós vemos o seguidor. Ficar com cara de saúde, né? Ver algum seguidor lá. É. Vou levar o meu livro. Que eu vou recomeçar a ler. Tava vendo aqui, eu li esse livro em 2007. 2017, né? 2017. O Berg tinha 8 anos e a Bela tinha 5. Eu vou começar a ler de novo. E tem vídeo aqui no canal de todos os capítulos. Eu fiz uma coletânea de vídeos desse livro aqui. Tem todos os capítulos, eu conversando com você. Eu vou deixar aqui a playlist, se eu lembrar, tá bom? E eu vou agora. Eu não gosto de andar de ônibus, eu fico nervosa, tenho assim, medo de me perder. Tem sempre dor de carro, foi? É porque eu vim aprender. Esse é assunto pra um outro vídeo. Eu vim aprender a andar de ônibus na gravidez do Berg. Eu não sabia andar de ônibus. E eu ia andar e eu chorava no ônibus. Quando eu pensava em sair, eu já começava a chorar. Mas eu tinha que ir. Mas eu conto isso em outro vídeo, porque agora eu tenho que ir também. Já já a gente volta. Já já eu volto. Depois eles voltam nesse vlog. Tchau. Vai, Sara faz. Sara comprou uma roupa para, que combine com aqueles óculos. Né? A gente faz um vídeo bem legal. O Berto é uma jaqueta. De couro. De couro? Do seu couro. Todo dinheiro que eu tenho é uma jaqueta de couro. Olha que só uma banda da blusa da jaqueta de couro. Só uma jaqueta minha. Você vai ganhar uma jaqueta de couro. Vou tirar até os couro. I'm just sitting here. I got time. It's clear to see. From up here, the world seems small. We can sit together. It's so beautiful, you and me. Meant to be in the great outdoors, forever free. A step back to see the truth around you. From a distance you can tell. You and me. Chegamos, eu não vou fazer outro vídeo, vou logo juntar nesse vlog. Eu tô super cansada. E a Bela tá experimentando tudo já. Então vou fazer um vlog só. Vou mostrar aqui os looks. Tira o vestido primeiro não. Ela já tá trocando a outra roupa. Peraí. Meant to be in the great outdoors, forever free. Cadê? Olha. Eu gosto desse rosa. Acho bonito. Dá pra andar de patins com essa roupa aí? Hum? Andar de patins com essa roupa, né? Bom dia. Eu vou falar isso no vlog porque eu sei que muitas crianças seguem a gente. E eu quero dizer pra você que criança...
A minha sala está em construção. Zé tirou as coisas tudo ali porque tava feio. Vamos esperar outra oportunidade para poder arrumar, botar umas coisinhas bonitinhas no armário. Sobre criar cachorros, olha, amiga, eu ia até falar, ia até mostrar as comprinhas aqui, né? Mas eu vou mostrar ainda nesse vlog. Vai ficar nesse vlog mesmo, nem que ele fique grandão. Porque a Belinha lavou um vestido. Eu quero mostrar as peças todas que eu comprei. Falar um pouquinho sobre isso. E tem eu quero falar outra coisa sobre criação de filhos. Mas vou fazer um vídeo separado, tá? Recebi dois comentários sobre o Luigi, né? Eu vou logo adiantar que tava falando sobre o cachorro, mas vou logo adiantar que eu tô aqui no calor da emoção. Foi ontem que eu recebi os comentários. É assim, às vezes eu fico assim, meio perdida, sabe? É, às vezes eu recebo assim comentário: nossa, eu gosto de vocês, que vocês mostram a realidade, que vocês não mostram quem vocês não são, que vocês são reais. Aí tem hora que eu fico assim, meio pensativa. Quando eu mostro alguma coisa, é realmente a realidade, tá? Eu vou já falar sobre o cachorro. É, hoje é domingo, o Isaías não tá em casa, ele foi comprar umas coisas porque acabou café, acabou pipoca, acabou as coisas aqui de casa, ele foi comprar. Eu não fui com ele porque é mais rápido ele indo sozinho e eu vou limpar a casa. Então, sobre a educação dos filhos, né? É, no outro vlog eu tava assim bem estressada, eu mostrei isso no vlog porque eu estava. E eu queria gravar arrumando guarda-roupa, porque eu gosto, é conteúdo pro canal, né? Às vezes eu não faço nada, eu não saio de casa, eu vivo dentro do AP. E esse é o nosso conteúdo, é dentro de casa. Então quando eu vou fazer alguma coisa, limpar uma receita, uma organização, uma decoração, eu gosto de gravar porque esse é o nosso conteúdo para compartilhar com você. É a vida real que eu gravo e compartilho com você. E ontem eu tava limpando, arrumando meu guarda-roupa, tava começando, e eu tava realmente sem coragem de arrumar as roupas, eu tava assim, tava sem coragem. Falei mesmo isso no vlog. E o Luigi, ele tá com 2 anos, 2 anos e 7 meses. Ele faz 3 anos em abril, faz as contas aí que eu já te falei que eu não sou boa de conta. E eu parei de contar o meu aniversário desde quando ele fez 1 ano. Então, ele tá numa fase que todo mundo sabe, quem é mãe e é atenta aos filhos, sabe que essa fase é fase de transição na vida da criança. A criança tá aprendendo várias coisas, ela tá começando a falar, o Luiz tá começando a falar, falei nele, ele vai aparecer. Tá começando a se desenvolver, o Luiz come sozinho, o Luiz, ele já faz xixi no... Peça a Belinha, vai na Belinha, vai ajudar ele. Ele faz xixi sozinho no banheiro durante o dia, ele já aprendeu. Ele vai no banheiro, ele tira o calção e faz xixi no banheiro. E ele não faz ainda cocô, mas ele tá aprendendo. Águazinha, ele fala água, ele fala Nescau, ele fala... Vai, Belinha, vai. A Belinha me ajuda demais. Os meus filhos, eles são uma bênção. Eu não falo isso pra falar um dia. Eu fui matricular a Belinha na escola, eu vou misturando as conversas que eu vou me lembrando. Aí o professor perguntou assim: como é sua filha? Aí eu disse assim: ela é uma bênção. Aí ele, e fez assim, tipo assim, ironizando. Aí eu olhei pra ele e disse: não, ela é uma bênção de verdade. Porque muitos pais falam assim: meu filho é uma bênção, pra dizer assim, pra ironizar, ele é uma pestinha, né? Mas você fala que é uma bênção, é certo, pra você abençoar seu filho. Por mais que ele seja uma criança muito mais bagunceira do que uma criança comportada, ele é uma bênção. Mas quando eu digo aqui em casa, eu não tô batendo no peito com orgulho pra falar que os meus filhos são os melhores filhos do mundo, mas na minha percepção eles são, que eles são os meus filhos. A gente tem que elogiar os nossos filhos de verdade. Então, os meus filhos, eles são uma bênção, eles não são robôs, eles não são máquinas, ó, eles se zangam, eles choram, e todos eles foram assim, choram, grita, e agora dizer que eles não têm limite, por isso, a diferença entre eu e você é que eu gravo vídeo e você não. Às vezes você tá me assistindo, às vezes você até grava o vídeo, né? Não sei. Mas a diferença de um filho de um YouTube e de um filho da pessoa que não grava é só essa. Toda criança chora, toda criança faz birra, toda criança dá piti, toda criança, ela é assim.
Aí eu recebi um comentário assim: ah, seu filho não tem limite. Quem foi que disse que ele não tem limite? Porque eu falei que ele se zangou, que ele chorou, que ele derrubou as coisas. Gente, eu não posso tirar os sentimentos de alguém. Uma criança, ela tem sentimentos. Uma criança fica triste, uma criança fica cansada, uma criança fica estressada. Ah, ele é muito novo pra se estressar. Meu povo, até um cachorro se estressa. Quanto mais um ser humano que já tem 2 anos e meio. Ele pode se estressar, ele é uma pessoa. Nós temos que parar, você tem que parar com essa atitude de que criança tem que fazer o que o pai e a mãe quer. Criança tem sentimento, tem que haver diálogo, tem que conversar. Os meus filhos, eles falam: eu não tô bem. E eu entendo isso. Cadê o leite dessa criança, meu Deus? Ah, acabou. Não tem leite. Tem leite quente, porque eu já não coloquei na geladeira. Peraí, tá aqui o leite do neném. Tá aqui, Belinho, o leite. Eu vou continuar gravando, senão eu perco o fio da meada. Eu ia falar do cachorro, né? Tá aqui, Belinho, ó. Tem leite. Belinho vai botar, viu? A casa tá uma bagunça. E eu vou arrumar já já. Mas eu queria conversar aqui nesse vlog mesmo. Ai, Jesus. Então, minha amiga. Quando eu gravei conversando com você ontem, é porque eu realmente queria conversar. Eu tenho você aqui no canal como uma amiga de verdade. Eu tenho, assim, poucas amigas pessoais, amigas que eu converso diariamente, que eu digo bom dia, que eu digo boa tarde. Eu não tenho muitas amizades, essa é a verdade. Eu não preciso mentir aqui pra você. E aqui no canal é uma forma de eu estar com você e de você estar perto de mim. Então eu quero que a amiga que comentou entenda que se eu mostrar a realidade, eu vou mostrar, né, o meu filho algum dia fazendo birra, se zangando. E eu nem mostrei ele se zangando, eu só comentei que ele tava zangado e que ele tava na cama, deitado, até ele dormiu naquele dia. Ele deitou na cama e ficou zangado. E quando ele fica assim, eu já coloco ele na cama pra ele relaxar, pra ele esquecer que ele se zangou, e ele lá se acalma e ele dorme. Quando ele acorda, acorda bem melhor. E isso é a vida, sabe? E também talvez sua vida não seja igual a minha, porque a vida de ninguém é igual. Você tem a sua forma diferente de tratar seus filhos, e tudo bem. Essa é a vida da gente, cada um vive como gosta, como quer. E tudo bem. Nescau. Eu já falei com você que ele é uma pessoa diferente dos outros irmãos, porque ninguém é igual a ninguém. E a diferença é que os irmãos já cresceram, já conseguem lidar melhor. Acabou o Nescau. Acabou o Nescau, papai. O papai vai trazer. Já foi comprar Nescau. Acabou o Nescau do neném. Botei um pouquinho. Ó, botei só um pouquinho. Tá bom? Então é isso, sobre o cachorro, né? Às vezes você pensa assim: ah, que legal ter um cachorro. Porque a Bela, ela assiste muito vídeo de algumas meninazinhas, e ela via muito: a fulaninha ganhou um cachorro. E eu: é, tá certo. Então botou na cabeça que queria um cachorro. E eu apoio meus filhos, tá? Você quer um cachorro? Tá bom, vamos morar. No dia fomos cortar o cabelo do Luigi, do Berg. Achamos a cachorrinha na rua. E eles disseram: mamãe eu cuido, por favor. Gente, ter um cachorro é responsabilidade, gente. Um cachorro não é um ursinho, não. Ele vai fazer cocô, vai fazer xixi, tem que comer. Eu avisei pra eles. O Berg tem 12 e a Bela... E a Bela... Ah, tem mais aqui, né? E a Bela tem... 8 anos, eu avisei. E agora o cachorro, né, a cachorrinha, ela é bem assim, bem dócil, né, às vezes, né, que ela também se estressa. Eu já mostrei isso nos vlogs. E ela tá com a mania de fazer cocô debaixo da minha cama. Não sei por quê, se é o lugar que ela tem mais preservação. E tem que limpar. Então, se você tá pensando assim, no meio de toda essa conversa aleatória, eu tava pensando em... Eu vou ver se esse vlog não ficar tão grande. Eu mostro as roupinhas aqui. Se ficar quando eu for editar, aí eu mostro em outro vlog. Que agora ele tá se zangando aqui, eu vou resolver. Que eu já conversei bastante, 9 minutos.
E se você tá pensando em criar um cachorrinho, não se vislumbre, não olhe, não, louça pra lavar, roupa pra tirar do cordão. Essa é a realidade, ó. Realidade. Então, se você tá pensando em ter um cachorro, pense bem. Águazinha agora. É porque eu queria terminar o assunto, eu nunca consigo terminar o assunto todo. Por causa que eu tenho que fazer alguma coisa. O Bé tá dormindo ainda. É cedo. E outra coisa. Então, não pense em criar um cachorro achando que é fácil. Porque não é. Tem responsabilidade. Então, criançada, pense bem antes de criar um bichinho. Porque vai ter que limpar cocô. E sua mãe já tem muita coisa pra fazer no dia. Os meninos, eles me ajudam demais. Graças a Deus, eu tenho ensinado os meninos a fazer as coisas. O Luiz também já me ajuda. O Luiz pega o mop quando eu peço. O Luiz pega a pá. O Luiz tira um pano do chão. O Luiz bota os copos na mesa, na pia. Eu digo assim, Luiz, bota os copos na pia. Ele pega os copos, bota na pia. Os meninos, eles estão crescendo. E não pense que eu não dou limites, porque eu dou limites e eu oro demais pelos meus filhos. Peço ao Senhor. A primeira pessoa que eu peço conselho sobre os meus filhos é a Deus. Toda vez que eu preciso resolver alguma coisa, que eu tenho alguma pendência, que eu tô em dúvida sobre alguma coisa, no desmame do Luigi é um exemplo. Eu fui orar, Senhor, me ajuda, me dá direção. E em 3 dias, o Luigi já estava desmamado. O que foi, filho? E conversa, conversa, conversa. Tenha diálogo com seus filhos. Converse. Se você ver. Agora quer ligar a TV? Estou muito grata ao Senhor, muito alegrada. Grata ao meu esposo, porque ele é bênção na minha vida também. Cadê o controle, vamos ligar? Porque ontem a gente foi no centro. Eu fui no centro, encontrei com ele lá. Encontrei com ele lá. Compramos roupa pra Isabela. Isabela tava precisando muito de roupa. Compramos também 2 blusas pro Berg e pro Luigi. Mas, assim, a pessoa que tava muito precisando de roupa era a Belinha. Belinha tá com 8 anos, tá crescendo. Eu vou compartilhar no outro vlog, porque tá muito grande, né? E eu não tô ainda de roupa normal. Eu tenho que gravar direitinho aí. Eu vou mostrar as roupas da Belinha no outro vlog. Eu quero mostrar e conversar um pouquinho sobre esse momento, né? De crescimento da minha filha. Quanto eu estou alegrada por viver, né? Vendo ela uma mocinha. Eu tava vendo os vídeos antigos com ela esses dias. Como ela cresceu, como ela desenvolveu. Agora eu vou lá, porque ele já está aqui. Querendo se zangar. E a mamãe... Pede a Deus toda hora, paciência a Deus. Porque é um desafio, né? É, ter filhos não é fácil, não é brincadeira. Ter um cachorro também não é brincadeira. E gravar vídeo também não é brincadeira. Porque a gente compartilha... Epa! A gente compartilha uma coisa e às vezes a pessoa entende tudo errado. E se você entendeu mal aquele vídeo que eu comentei sobre o Luigi, repense, tá? Ele tem limites... A gente paga um preço pelos nossos filhos. Ê, Luigi, não mexa aí. É o saco de Isaías que tá aqui. Vem dar tchau, vem. Deus te abençoe. Anda, vem cá, vem cá, vem cá. Anda. Vem cá, ele ama dar tchau. Cadê o Luigi? Deus te abençoe. Abençoe tua casa. A paz do Senhor. E tchau. Tchau. Beijo, beijo. Aperta. Tchau.